Flamenguinho, beleza, mano. Dá um. Agora dá hora, essa hora que você dá um salve. Salve! Salve, quebrada! Tá me julgando por quê? A fila anda. Catraca gira. Sentiu saudade? Manda mensagem. Não, não manda não. Vai então... pro final da fila, velho. Quer saber de mensagem, não. Vai bem pro final. É, do da jeito fila. Que ela fala, é bonito o jeito que você fala, Ana. Ah, eu adoro o jeito que você fala, porque parece que é verdade, sabe? Pois é, parece verdade. Até que você vive essa situação, mas na hora que manda uma mensagem, o negócio fica louco. Ai, coitada. É literalmente você, velho.